Sob o céu azul, ondas baixas quebram no mar e avançam sobre a areia. Valeu, John! Boa sorte com essas palavras cruzadas! Karina Estrela. O Vinícius, ele luta pelos direitos das pessoas com a síndrome de Down. Você quer brincar na neve? A existência é grandiosa, desde a menor gota. Disque 100 de qualquer telefone. Letreiro, Disque Direitos Ou Humanos. procure o prazo. Esse festival ele foi pioneiro no formato que está sendo apresentado e já está acontecendo no Brasil outras apresentações com as mesmas 3 tecnologias de acessibilidade. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero só te ver. Espia por debaixo da porta. Por um unicórnio maior que ela. Aquilo. A Aurora chega mais perto. Vai embora. A Aurora abraça a Malévola. Desculpe, Michael, eu não tinha visto você. Não esquenta não. Quando eu tava no ônibus, achei uma moeda. O homem de olhos azuis. Experimente. Harry sacode a varinha. Muitas gavetas se abrem e voam papéis. Espanta um dos minúsculos salgueiros com a mão. A Navi segura a mão dele e ele espanta outro com a outra mão. Gostei muito de ver todo mundo assistindo o filme juntos, algumas crianças, adultos, entendendo a mesma coisa no filme. Uma das poucas vezes na minha vida que eu pude compartilhar com meus familiares, assistir um filme e poder então dividir as emoções. Tive capacidade de compreender toda a história, achei muito bom. E eu sinto que ele é um tanto quanto um libertador.